Ô, galera, hoje eu vou postar a videoaula de uma música do Voninho, uma música muito usada para bailão. Eu sempre gosto de mostrar a gravação para comparar com o vídeo que eu estou postando, para vocês verem que a música está sempre visando, sempre a originalidade da música, né? Mas essa eu não lembro o nome dela, então não consegui achar ela no YouTube para você comparar com vocês. É uma maneira do Voninho bastante conhecida, essa aqui, quer ver? Sanfona que esse registro, sempre aconselho os outros quando for comprar um acordeon, evitar esse desmancho aqui muito grande, que você põe no registro fino aqui, às vezes você encosta na perna aqui, ó, que você vai tocar, aí ela muda sozinho. Não, na verdade não muda sozinho, né? Muda que você encostou aqui, ela volta pro natural. Janela aqui. Então vamos lá então, postar a música. Então, na primeira parte, essa parte aqui, ó. Eu sempre aconselho a pessoa tocar essa música no registro fino, que ela foi gravada no Mu 7, no registro agudo acordeon. É sempre muito importante vocês sempre tocar a música no registro que ela foi gravada, que é para ficar mais próximo do original, né? Já pensou se fizer aqueles arranjos numa gabinha de trubadura nesse grosso, no grave assim, ó? Foge a originalidade da música, que ela é gravada aqui, ó. Então muda, tem que tentar sempre fazer um registro original da música. Então vamos lá. Essa puxada, tocar em Fá maior. E depois a segunda parte ela passa para o Si bemol, que é o Lá sustenido. Sempre quando eu falo, para quem não conhece a regrinha, Lá sustenido é o seguinte: você pega a tecla Si para cá, você está o Lá, né? Meio tom para Lá sustenido. Meio tom para cá é Lá bemol. Entendeu? Então, meio tom para cima. Que é só forma ao contrário, para cima você desce. Para cima é sustenido e meio tom, para baixo é bemol. Então vamos lá. Você vai puxar aqui, ó. Vai pegar do Dó para baixo, que a escala do Fá maior é essa, ó. Ó, você vai fazer Dó, Ré. Vai descer a escala até no Si bemol. Dó, Ré, Mi, Fá, Sol, Lá. E Si bemol, que é o Lá sustenido. Vai fazer isso aqui, ó. Aí quando você chegar aqui no Lá, você vai voltar no Sol e seguir, ó. Bem lento, ó. Ó, chegou aqui, você volta. Aí você vai parar no Si bemol e no Sol junto, ó. Agora você vai voltar a escala. Voltar trinando. Você vai fazer um trinado no Si bemol, no Lá e no Sol, ó. Agora outro trinado no Fá, no Mi e no Ré, ó. Aí você vai terminar passando um trinado no Ré, no Ré bemol, que é o Dó sustenido aqui, ó. Dó sustenido e parando no Dó, ó. Fazer isso aqui, ó. Você vai fazer um trinado com a jogada, ó. Ó. E para no Fá, ó. Fazer isso aqui, ó. E para no Fá. Aí você vai fazer outro trinado no Fá, no Mi, no Ré. Agora você vai puxar. Mesma coisa, trinando. Fá, Mi, Ré, Dó,
Lá sustenido, Lá e Sol. Só que quando você chegar aqui, você diz assim, ó. Você chegar aqui, você vai pegar o Dó e o Sol junto, que é uma quarta. Ó, bem lentinho. Então, até agora ficou. Parou aqui. Agora você vai fazer a escala de Fá. Que vai ser sair trinando, você vai bater no Ré primeiro, ó. Você bate no Ré e volta. Ré, Mi. Ré, Mi, Ré de novo. Dó. Lá sustenido. Lá, Sol e Fá. Vem no Fá. Com os dedos certos, ó. Então ficou. Terminando, ó. A primeira vez volta pro Dó. Em vez de seguir até o Fá, igual eu falei, volta pro Dó a primeira vez. Ó. Para no Dó. Agora na última vez que finaliza. Então terminou. Já a primeira parte completa, a primeira. Viu? Reparou que a última vez. A última parte da música finaliza a escala. E a primeira vez ele faz assim, ó. Trinado no Dó, Lá sustenido, Lá e para no Dó de novo, ó. E a última vez finaliza. Então vamos lá, o seguinte. Agora vamos para a outra parte da música. Você vai pegar isso aqui, ó. Terminou aqui, né? Você vai bater aqui Lá, ó, fazer isso aqui, ó, Lá, Lá sustenido e Dó, ó. Duas vezes, ó. Na terceira vez, você faz o acorde de Dó, ó, termina um acorde de Dó, mas sempre arpejando, ó, bem lento, ó. Agora você vai bater Sol, Lá e Lá sustenido, ó. E vai arpejar, ó. Ó. Lá, Sol e volta de novo no Si bemol, ó. Ficou, ó. Beleza. Só pra finalizar. Oh, perdi a sequência aqui. Você vai dar um treinado, ó. Vai piar lá no Dó lá embaixo, ó. Vai dar uma oitava. E para terminar, você dá um trinado. Dó, Lá sustenido, Lá e Sol. E para no acorde Fá. Então ficou essa parte, ó. Então
grave. Agora você vai fazer a mesma coisa no si bemol. E depois, e tem uma parte dessa que é feita na guitarra, gente. O acordeon faz uma vez, a guitarra lá na gravação faz a outra vez. Aí depois você vai descer pro si bemol e fazê-la. A mesma coisa, só que no tom de si bemol, ó. Mesma coisa no tom de si bemol. No tom de si bemol você vai bater no ré, começando no ré. É, ré sustenido e fá. Vou fazer o mesmo movimento, ó. O mesmo movimento do fá, por isso que eu não vou rezar as notas. O mesmo que você faz no fá, você vai fazer no si bemol, ó. Para no acorde de fá. Ou piada, ó. Aí depois volta pro Fá e terminou a música. Vamos tocar a música completa agora pra deixar ela do jeitinho normal. E a baixaria vai fazer só verão normal, ó. Vocês tenham gostado. Aí essa música aqui, eu vou tentar pesquisar o nome dela e passar pra vocês. Por enquanto vocês chamam ela de Vanera do Vanera do Voninho. Por enquanto, né? Pra vocês separar das outras. Quem gostou aí, dá um like, dá um joinha no canal, né, pra ajudar, e se inscrever no canal Zezé Sanfoneiro, Zé do Brejo. Falou, tchau, grande abraço.